São Paulo. Au cœur de cette jungle de béton et devant le stade Pacaembu, on peut boire un jus de canne à sucre, manger un pastel et même faire son marché avant, pourquoi pas, d'aller voir un match. Tem alguma diferença fazer feira na frente de um estádio de futebol? Agora que eu sou mais velho, não tem, mas quando eu era moleque tinha bastante diferença. Acho que eu ia tirar foto toda hora e ia querer entrar lá dentro para ver o gramado. Sempre quis jogar futebol, mas... Você torce para que time? Sou torcedor, mas nunca fui no estádio, mas tenho vontade. Você nunca foi no estádio? Não. Nunca viu um jogo do São Paulo? Só televisionado. On y fait son marché. Mais le plus curieux, c'est qu'ici, les marchands ont tous une histoire avec le foot. Você quer uma canela em pão? Mais alguma coisa? Só? Há muitos anos atrás, a minha filha ainda era solteira ainda. Aí nós tivemos uma reunião entre as amigas dela e juntou umas 11, 12 moças, né? Então nós resolvemos fazer um time de futebol feminino. Na época não tinha time de futebol feminino e aí eu comecei a ser técnica, entrou uma goleira muito boa. É, tinha bastante jogadora boa, sabe? Mas tivemos que parar, né? Aí, depois de todas casadas, ainda fomos convidadas para alguns jogos, mas não dá. Porque os maridos não deixaram elas irem jogar, porque já tinha filho. E aí eu parei. Por que a gente gosta tanto de futebol? Não tem distração melhor você estar assistindo um jogo de futebol. Se distrai bastante, torce bastante. Entristece um pouco quando perde, mas a gente continua torcendo.